Ok, minha gente, bom dia, boa tarde, boa noite, com o seu antetempo espaço, essa educação cívica que nós começamos assim, ah, porque não tentar na mais cada, na pedido aos colegas não colega, do aqui, para não poder entrar na Facebook Live enquanto não ajusta situação de streamear, não é? Um... Tema, tema é que eu comecei a discutir como o seguinte: 50 anos de, de independência. Será que vale pena nós celebrar ou não? Hum? Será que vale pena nós celebrar? 50 anos e 50 anos, não é? Esse é um dos temas que eu, <coughs> que eu, não pedi. eu vou para nós começar com o doutor Indequi e o Dr. Nando. Uh, boa noite, obrigado. Juntos. Muito obrigado. Muitíssimo obrigado a vos que está na linha. Fernando, obrigado, obrigado. Parabéns. E foi um dia muito, muito emotivo. Amigo Nanino não tomou conta de Gulich. para ver de minha nacionalidade britânica. <laughs> e tenho ainda que fazer. A minha saída lá 30, ou 31 anos, mas tenho ainda que ter, ter a 20 e tal anos. Eu comecei só é fazer, mas, Aquilo que me fala na né? Aninha no uh, Comando, pude partilhar minha <coughs> experiência com o Mangar porque. E. Acho que me dá de e foi em foi março. Acredita? E foi na março, quando indecido, Kuma, ucivique, perambá, em março que eu decidi com o se vi que. Peramba emba de na né, sondade britânico. Maria Eugênia, como eu gosto. Peramba ap de na né, da britânico, para E tem algo que na falta. De tudo que é caminho e identifica que é país. O um, metil foi em maio e está dura, tio, está dura. Não um, estava preocupado com o silêncio. Ele estava falando: não, se você já está com o silêncio, é que eu respondi. <laughs> na sondagem britânica, para o metil, pediu logo a primeira, sem fazer nenhuma pergunta, nenhuma pergunta. Thank you very much, Miriam. Sim, vou fazer nenhuma pergunta e está contra. Vou ter sorte. Só 6, 7% de gente que está conseguindo, que não conseguiu, sem Normalmente, manda apuntar ou não, carta de counsel, ela manda apuntar ou não, como que tem, é se o tua voz toca a tua não, e tem um bias que apanha dentro do teu carro, sem, sem passe. Ou chega de... Camba cancela de metro. Quer dizer, é coisa tudo a fazer. Mas, graças a Deus, nunca é que eu fazia isso. Eu tinha que a preocupar um ponto, não Falei, o que é que não passa? Me tirei há dois meses e falando não. Até seis meses. Até seis meses. E é, é, é normal. Bom, eu fazia três meses. Eu chamava e falando com ela que tem um problema. E que ela que vai jurar um, A bandeira... A bandeira, não. a A, a rei Carlos... Para não poder avançar permite a Che Guevara, bom dia. Bostudo, Silvia, Luciano. Fernando Correia, Benício, meu colega. Como é que está? Fala laico, mas... Casamento se filha não nos sala, mais, se Deus quiser. Porque Luxemburgo é um país que está recebido o que até imagina. Tá bom? Então. E ele comandava os é uma nacionalidade, mas, mas não como na Anino. A semelhança de que é que Fátima a falam. Me fala, boa que gué escribili. Armando, que ba conte. Nascido em Olossato. Que eu consigo um Olossato na Inglaterra de. Olossato, só na guineguita nem. Então. Mas e bom. E, se bobe drito transmissão de. de. Linanino. Homem cu. danu dano. dano cuzala, com como é chamado

de todo um comarque que está de Greenwich, de Coulich e Arsenal-Stanham, e contando a importância de ter o um passaporte britânico. Isso significa que é boa, um bom cidadão uh, que honestamente tem servido a nação, não só a parte britânica, mas tudo trabalhos de caridade que está fazendo. De certeza, SVD de trabalhos de caridade que está fazendo na comunidade,

então, adquirir para os filhos, adquirir para os filhos para ser o cidadão da terra ali. Porque é passaporte português que não tem ali na terra. Ainda tem, de, ainda tem esses aspectos negativos. Não sei se é como mais, mas, mas não é que o né, não anda. É. Algum dia podem falar um do português para eu é fazer a carga e fazer caminho. É possível. É possível. Então, agora, que anos tudo que eu trabalhei, há anos tudo que eu fazia, experiências que eu tenho, e também estava passando em vão. Comandando a pedir junto, não estou. Não, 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 não. Doutor, não entra assim, não entra ali. Vamos entrar aqui. Mandei uma mensagem no StreamYard que vamos entrar no Facebook. Tá bom? Peça para entrar aqui no, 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 no Facebook. Porque o StreamYard está tão um bocado de coisa. Não sei porquê. Ok? Olha. Então. E tem uma necessidade, e tem mangas de coisa que o homem aqui pegar. Até, vocês podem imaginar, coisa que dedica a mim a gente ali. Já há quase 30 anos é assim que eu não faço aquilo. É trabalho voluntário. Trabalho voluntário é muito importante. que ela está determinou também a bo, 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 cidadania. Bom dia. Trabalho com a comunidade. É isso que eu não faço é assim. É isso que eu não faço é assim. É Tudo está conta.

Eu não vou pedir, eu não vou pedir, vai pedir vai usar para usar para o passaporte, só que não é dura, é verdade, não dura. Mas mesmo que aquela lá, a boa tem que fazer, ainda, tem que preencher tudo, fazer um e-mail, eu mando um e-mail para um alguém que consegue falar comigo, eu mando um com o armando. Então, que tem passaporte de lá. Não, não tem passaporte português, que ela está dando um sinta ali, mas a experiência que eu tenho já.

mas só porque dá a oportunidade que ela abusa nana mim, quem que tu sumiu bobunta, bobunta crato Nunes. já não está no aeroporto. não tenho nenhuma nacionalidade portuguesa, não tenho nenhuma residência da Grã-Bretanha, não tenho uh, passaporte caducado de Portugal, não tenho recibo como mostrar que não mostrar como é, a mim mandar novo passaporte. Não tem cartão de residência da Grã-Bretanha. Não minha... tem carta de condução da Grã-Bretanha. Não tem bilhete de ida e volta. Não tem crachá de carro de trabalho. Não tem tudo. Antigamente, no aeroporto, o rapaz que manca para embarcar. Como vai lá para ver o que? Como não, a Grã-Bretanha fala que não, não, não. A me antes um ponto Embaixada de Portugal. me com que meu pai em Luxemburgo para um evento em um cada tarde, mas ele recebe o que tem ali. ali recibo. mas recebe. boa noite. al recebe o que está mostrando com mim. Bem o passaporte agora e na é de uma maneira muito rápida. Obrigado, Lisete. Um, a Márcia, bom dia. Bom tarde, boa tarde. noite. Nem, que, lá, lá. Como ainda manda, ainda manda um email para Home Office para se a mista legal e fala, irmão, número um, não toca esse passaporte que passa prazo na cancela e abre, lá na porta principal. Número dois, se a gente na Londres, exatamente o mesmo que eu não fazia, bom, não tem coisa, é um coisa com homem e com o passaporte, se passa prazo. Se passa prazo com seis meses, tem seis meses, ainda tem validade o que tocar para abrir.

Bobo, na, na Peterborough, com o Siminger, Turlay, que elas moravam num hotel lá perto, lá, no hotel, no aeroporto. Aquelas que eles faziam reservação de hotel, Na falei muito obrigado, a camisa para mencionar, mantenho mencionado. Porque estava, que frustração passa. Cinco horas de madrugada arriba para aeroporto. chega no aeroporto, um papiá com Fernando Benício, boa noite, também. Greatings, Adonai. Em no Aeroporto, afinal, como é que recebi a volta de Nova a dez horas? O meu ofício mandei-lhe email como não, a mim cá tem um problema de trabalho. Mesmo com isso, é por um paga 303, 306 euros para viagem para riba para Inglaterra. Em Chiga, baixar a Portugal falando como? É que direito, fala sim, não é que direito. E dia que a na Luxemburgo, manda-lhes mensagem, com a mim, se si que dinheiro de volta. Manda-lhes mensagem, fala com a minha irmã, Do que dinheiro, me se de volta. A melhor coisa é vir. Nesse aspecto, a voz está, é verdade. Comanda e que dia que a gente chegar só, o chequeiro vai dizer, estou com paga, vai fazer check-in para bem uma filha de minha amiga, de Nejo, e tá está trabalhando aqui, companhia na Luxemburgo. e ir e, e, e falar, tio, então o que é que se passa? Eu explicar tudo. Eu tinha que trabalhar com pressa. falando cá me se perdi porque não tinha que trabalhar aqui para amanhã. Eu vim para vir trabalhar na, Luxemburgo, é, na, na Londres. Porque o aeroporto, quando não vim para o aeroporto, eu falava City, um aeroporto perto de cidade própria, ali, perto de qualcum jura-bandeira aos. Aquele aeroporto mais pequenino que fica ali na centro. Portanto, essa história Atrás disso, que lá mais revoltante, e foi na maio. E foi exatamente naquele maio que eu senti, então, você -se de quê? Me pedi de português. Mônica, bom dia, boa tarde, boa noite. Para pedir quê? Número um, porque não estava já cansado naquela altura, cada vez que eu nasci não tem que pedir visto, cada vez que alguém chega na Inglaterra ali, não tem que encostar de lado. E mais uma é coisa que não aconteceu. Possível que a pior coisa que está acontecendo a qualquer país no mundo, senhores e senhores, um cidadão, e o que os direitos de bom. E, e perigoso. E muito perigoso hora com o que direitos de bom. Então, na 99, o índice de comando é abaixo da direitos.

levam um país chamado Holanda cidade chamado Bremen bom dia Rick Ventana, bom dia boa tarde boa noite e chamado Haia Haia conoci e na tribunal internacional está na bai na um grupo de primeiros estudantes que vai participar na um tribunal Internacional Contra Crime de Humanidade, Milosevic de Jugoslávia, aqui na Julgarmane. Então, foi naquela altura também, quando a gente chegava, nós um dia de break. Eu falava, hey esse Guiné-Bissau com o Senegal bem para tribunais ainda então, lembra muito, não escrevi na jornal, no pinte há muito tempo, mas ele ba a se contretem ainda aqui arquivos. Ele vai para lá, ele quer mostrar minha cartão de estudante, falar a minha estudante lá na Inglaterra, na universidade, nós está em Mississippi. Fátima Balde Pepe Sanha, eu estou boa noite. Me fala, Mississippi, se botem algum documento, que tempo internet, ah, e que é muito, mas internet, e era um luxo. É dan cerca de 67 páginas daquele encontro entre Guiné-Bissau e Senegal, lá, na e 67 páginas que é imprimir e entregar. Gente, que participa lá, é, decisão que tomar, naquele famoso 85 15, vou lembrar? famoso 85 15. Lá que nota uma disparidade enorme. Comanda é livro de Emílio, Emílio Cafco, importante. Ou um é disparidade, um Senegal vai com 28 profissionais. 28 profissionais. Senegal tem até portugueses. Bom, imagina, Senegal tem até portugueses. Boa noite, Rosanda. Boa noite, todos. Que estuda direitos de mar. Que vai definir Senegal naquele Tribunal Internacional de Haia. Que documento é Daniel? fala, uau. Uau. <laughs> Etá, hm. Boa noite, Jariu. Boa noite, Jariu un choma un nombre de Guillermo Aos, porque a Liu se voy a aus en so, sonadi británico. Guillermo Aos, a Liu, só. Y contribuí para aquel alá. En ville para emble, y fika falananan na bay, falananananfica, en sabalana almería, la que no trabajaba en la agricultura. A Liu cupo enfica. Les voy a aus, papel na programa, li con anino, se voy Em parte, ele que é culpado. Me <laughs> bom dia, eu quero né? Então, e que se revolta, mas que é que um, se aproveita de aquele direito construir? Para além do como um se consiga direitos, mas me também também tem direitos contêneres. Um e consiga direitos, outro e para direitos. Então, curiosidade, mas nem como eu falei aqui, tempo da um, internet era um luxo. Então, entrar na Constituição da República de Portugal Lá que entra nele. Constituição da República de Portugal Me fica na vasculha Na vasculha não é um coisa De como a mim o na temperatura Na Guiné-Portuguesa tem direito automaticamente à nacionalidade portuguesa E foi assim E foi assim Ivone, bom dia, botaram. Obrigado, obrigada, bom estudo. <laughs> That's it, you're right. Então, o que é que acontece? Um pega o telefone e liga a minha advogada na última banca da Algarve, chamada Castro Marim. Aquela que liga, não tem nem advogada, porque não vive na Portugal há oito meses. Mas, de uma maneira que não está a fazer, uma maneira que qualquer cidadão está a fazer, mi corrected: Input corrected: Input corrected: Input corrected: Input corrected: Input o Input corrected: Input corrected: Input corrected: Input corrected: Input corrected: Input residenza allora chi la corrected: Input corrected: Input corrected: Input corrected: Input mia signora mi Input corrected: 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 Input e falando como assim tem razão não não como boa noite Joana na naite bom dia boa tarde bom estudo Ela é minha sobrinha, Sirana jubil ciranda manafa então e foi naquela altura que fala de facto tem direito nação de a repórteres mas durante dois anos essa é fazer portugueses tudo colado de maneira o da nação de a o repórter contratado na BBC de Londres Trabalhando no português. E chama logo, para mbá algarve, para mbá fazer um teste de português. Fala, mas me não trabalhava ainda na coisa ali. Ana, bom dia, boa noite. Não, eu tenho que mbá fazer um teste. Cá tem um problema. Mbá, cá ali, mbá pedi licença, mbá algarve, lá na faro, lá que mbá fazer um teste de português. E aqui um teste de português, e um teste de português mais, levecimento mais grande, como é fácil lá. Que ela também abusa, que é faz quer dizer, um gasta dinheiro, um bai lá, disse a família ali, vai para trabalhar lá, para vai para, lá, vai para lá, fazer teste, então te guei falando, pães escrever uma palavra na português. A sério, não conta, você assim, não vente esse. Não vente, Não põe o um pato nada. Quando você queria mais outro, não fala pato nada, o. Um. <laughs> A não no né, conta boss. vou falar do tourné do doutor de que na pé não kuzala na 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 plataforma ali. nome. Assim, assim. Se... Depois eu citei um que informação, eu falo minha senhora Eu sou quadro, eu trabalho na BBC de Londres, serviço mundial da BBC como repórter, Tenho que crachá. Me crachá mostra, fala ali, minha crachá ali. Esses ali também é por fazer exatamente o mesmo disse. Te. Tem um teste que eu tenho que fazer. Se é a voz estrangeiro, um teste que eu tenho que fazer. Mas perante uma voz, a voz que está na Inglaterra, com alguma vez bom, vai a universidade ou vou ter um curso superior na Grã-Bretanha, vou ter vida de que teste? A mim fazer que teste desde 2013, que então me fazer que teste de inglês, live in UK, faço fazer 2013. Me um passa logo a primeira. Me um passa na... com uma velocidade supersônica. Primeiro que é extremamente importante. Isso não é fácil. Instalar aquele programa de 513 perguntas. Life New Test. Sim. É recuentante, Não Vai é? acertar. 513 perguntas que está lá. Mas está me pontando só 35. Na 536? E tem 513 perguntas e tem a falha, ou duas ou três que falha. Quando que a Inglaterra entra na União Europeia? Quanto que país que está na, na, na Reino Unido? Uh, quem é que o atual detentor de trono? Uh, quando que a Inglaterra entra na União Europeia? Quando que sai na, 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 na Brexit? Essas é perguntas que normalmente estou em termos de categoria. Você bueno, entende? Em termos de categoria, está sala. E a bolsa, se eu instale aquela na botela móvel, mas não é caminho fácil. Fica na brinca aquela, na brinca aquela. Não bem. O bingo vai já com 100%, está 100%. Ué, esta foi a uma pergunta que o próprio inglês, Escapulina, nem respondeu. E a chefe de Ubina, naquela altura, e fala, me. E fala, Armando, uma por e passa, e não passas. O chigão logo, a primeira. E foi na altura que a vai para a universidade vai para a universidade. Nunca tinha direito do fácil. Porque basta falar teste de inglês. Vou mostrar como a minha esteve na universidade. Não teve resultado e acabou. Portanto, foi perda de tempo para mim, perda de dinheiro. E era 50 libras como eu Se Não você 50 libras. Eu 50 libras. Eu um bom dia, botar. Como é Como a Grande homem, lá no Luxemburgo. Então nacionalidade, nacionalidade portuguesa me conseguir assim, através de direitos que a gente tem como cidadão de Guiné Portuguesa naquela altura. Mas atenção, alguém falar Armando, não bate Não, desde 2005 português, Bom, não o português também é catulo. imaginar o milhões de angolanos que não vai, quanto milhões de portugueses, de de aliás, de de timorenses, de de de, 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 de tudo está Helena Neves Brahamson não mandou mensagem ao concubo. Ah, e tem uma ação como isso fazido na Suécia. Tem paciência, não é precisa de boa ajuda. Tá bom? Não é precisa de boa ajuda. Ok? Ok. Eric Ventard, não. E tem mais um outro teste, para além de live new York test, e tem mais um outro teste de inglês, de inglês, que 169 libras e tem maneira que até chupa chupa com essa cintura. sin turo tem que qualquer maneira que o trato lado sai minha tia o Laurindo fati a, a partir de Peterborough bom dia boa tarde boa noite Ana Barreto, Laurindo ever bom dia Laurindo a gente referindo mas a fantinha se lá fantinha se lá a o nosso não fazia direto a mim com a nina então falou que a gente tem que integrar é verdade a gente tem que integrar não vá comer English breakfast e fala ifala mkasibuawe noruiola no kuma kantugini ensikitabaelina pab pakumela pa pab pabaumela pab ponoitan eh? kantugini etabaela kumaklmh ah, kila sokume so mokoto <laughs> mokoto simajikufantiyafasi wachamaya koperativ juvi <laughs> iritulajuvila fanta n naninruiu <laughs> nrita bola dishopro Não é rico, guinês, na na Londres, só com meu mocotó, vai festa. Ai, Deus. Amorei-me Então, é nacionalidade. Li. Paguei quando Bom, ah, aquela é muito importante. Pô, na França, nacionalidade é grátis e gratuito. É gratuito. Segundo um AB. E tem só uns selos que está pago. Na Inglaterra, e 1.330 e e libras quando paga. 1.330 libras quando apaga. Alright? E muito importante para você ver aquilo. 1.330 libras na internet. Porque está apontado se quanto tem direito ou não, se eu falo como eu tenho direito, 1.330 libras que não paga. Para filhos, se não me é meter para os filhos, 60 e se é tal ou 70 e é tal, quando é meter para cada menino. Seria ali, após. Bom dia, boa tal, boa noite. Nós está lá, se Deus quiser, quando é que o Luciano está falando, se... Se o Lubboca comer em casa, se Deus quer comer em casa, não nos ajuda na hamburguesa, se Deus quiser. Para criança, passa 95, 95, 85 libras. Para crianças.

Com residência e muito mais caro do que meter nacionalidade. Residência é gosto de direito e 2.400 e tal para meter residência. Bom não entende? 2.000 e tal. E isso vai no website. Vou fazer pesquisa. Se for de esfera que eu comer, aí vai lá. Valdo, bom dia. Eu estudo. tudo. É falar com uma boca, tem direito ao apelo. Está lá. Se contra, thank you, Eric Pentar. Se contra, vou fazer, vou pedir, é nega -o Mas, senhoras e senhores, para inglês, nega o. Vou ter um trabalho. Vou participar da vida social e ativa na Inglaterra. Vou fazer parte, é também importante e co é obrigatório. Como eu estou falando, não, não é obrigatório, não é obrigatório, não, não é obrigatório. Né? Para fazer parte de política nacional, é coisa a mim cuja leva parte, ainda que me bem barregista, me paga minha cota 5,99 cada mês, porque um não são que tem a identificar com o, o PSGC, que é o partido que me identifica na Guiné-Bissau. E tem conservativos, que são tipo Madame Pali, e tem liberais. Que tipo BAPU, BANKA-SIBIKE, BAPRS, e tem eles tudo. Tiga só, vou falar com o online, para ver se vai lá, vou fazer. Este também é tudo importante. você tem antecedentes, criminais, right? Se você tem aqui lá, só se você encontra realmente que tem na sorte para é negar. Antes de negar, aquilo é também muito importante e possível, é na fácil perguntas. Se não faltou papel, não falou como falta falta papel. Se não faltou essa, carta de bocado de trabalho, contrato de casa, council tax. Esses é tudo, se você vê como é de facto, como é que tudo, manda tudo um beijo para evitar transtorno. que é que a mãe faz? Manda a minha sobrinha, bom dia. <laughs> manica, manica. Na <laughs> bola, já lotou. Fula que está falando. Fula tudo que você quer. Você não está como fula. Fula gostar de falar uma letra. Em vez de falar assembleia, tá falar Assembleia. Yeah? Boa nota. Em vez de falar. Bom, a voz já falou. Estou vindo só para Portugal e falei já falou. Francisco Cabral, grande DJ. Parabéns para tudo o que é que boa na fazer na dia 23, com dia 24, lá na, na, na Birmingham. Right? Fula, fula que gostaria de falar. Fula gostar de, gostar de. Como é que eu vou lembrar? Tem palavras que Fula. <laughs> Fui lá para o Portugal, não consegui fazer que a para ver que eu contenha com o Jaló. Fui de para Portugal só e depois Jaló. Não consegui só para ver que tricar só portugal Portugal tira de e fala não agora a partir de Jaló. Como anda? Assembleia Nacional. Qual é? Qual é? Fui lá falar Assembleia Nacional. Não. Ele ga... está falando a partir de. Ele está falando partindo. Ele está falando só partindo. Fula que está falando a partir de. Nota, boa nota. Não tem alguém na rede social. E por Fula. A mim gostaria de Fulas, porque o Fulas. Uh, fulas. Se si era banangola, Angola, para Alcindia, eu non, não ia que fulasa fulano Angola O fulano tá É uma bom dia para o boa noite. O fulano também Mas o fulano não. O fula, fulano como... epa, eu estive a cortelar a linha. <laughs> o carro me <risos> Ai. Já riu, <laughs> não, não, não. A voz de fulano... <laughs> Uma noite em ali. Eu estive a atravessar, vou, vou cortar a linha e, e, e coisa. E, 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 e a caminheta me maior. Um só um só Ah, 900 bilhões de garandas, minha, minha mana. 900 bilhões de um. De não tem um fula que sai. Comendo é a conselhada lá na Portugal, já vamos a chegar lá. E vai lá com e fala modo, e fala modo, e fala modo. E falam como Ali Bubim, ali na Portugal. Tudo mulher é também se explora com alguém. Me fala ali, e fala, ah, não contou, né? Mulher é Bukiril só está falando como a arca televisão. <laughs> ah! <laughs> Amado, ah, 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 um é que não paga, ele comanda. Né? <laughs> Se eu paga, eu não paga, ele não trodeia. E falava com Sibutene Se você tem sede de mulher, ele falava assim, vai intendente. <laughs> Ai, Deus. <laughs> Ai, já parei e vivi inteiro um carro, este <laughs> era um carro e para carro nós se outro carro está diante de carro, ali na peral, dois carros dois carro na peral, que ela falou alguma o senhor o senhor deu um toque no meu carro Ele falou, não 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 é assim Ele fala não, não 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 magia não foi apenas um, um, um toquezinho mas que ela falou eu não entendo nada Quero o seu, o seu, o seu, o seu seguro Dá-me no seu seguro. E fala, não, como é que é? Homem que tem seguro. Mas tem um florista que estava lá que sintei hoje a cena toda e fala: não, esse senhor deu, deu apenas, deu apenas um costume, não foi ele quem fez isso? Hã? <risos> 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 Táxi. Não estão falando como é que vai fazer chequinho, falar aquilo é que aqui. in chequinho no aeroporto, não falar tá? aquilo é que está falando. <laughs> <laughs> Estou lhe de, e que é uma Então, então, que conta, é falar com uma, é falar, é falar homem com uma, homem, homem, que florista conseguiu convencer, dun de carro com uma, esse homem, não, e apenas um acidente, e cai, cai, faz aquilo lá. E fala, er fula, virei e fala, homem, estás a ver? Me <laughs> Não foi por acaso, foi Mufunesa. Como estás a ver? Mufo nessa. Não fui. Ai, Deus. Ai, Deus. Dá, dá, é guardar. Mas é fulas e noçanas. Não lembra durante a campanha? Se só pega a brema, a camara na mão e leva-lhe um tabanco e fala com o malandro e disse: Nha cativo, mandinga. amamedi mikuparin kida redi social dana kidia dia eh? kambia yo kambia ku senegal keta fala na berdadi e nanis kumasi kmkuma fula nama fula sta si, si fula na leu portugues e ta fasina sta dana Fulas está na português, mal, nunca se soube saber de quê? E está fazendo só para o possível, mas. Boé, por exemplo, é para fazer. É para fazer passaporte na. na Itália. É para fazer passaporte na Itália. é para. Pela primeira vez que eu já conto, em Guiné-Bissau, o passaporte leva para alguém que é do Ministério de Justiça. Aquilo era inspetor do Ministério de Justiça na.

eh, bra fu la cattapurri fa la bra e la bara e la oh no non ha la donna non ha la donna passaporti coetane fu la cattapurri proprio la propria com'è di fuori. bairro militare no bra e ta bara. <laughs> la bara la bora una ri una ri usi un proprio, preoccupi si, progno, si va <laughs> fulas de Valas, fula de Júlio, fula de... <laughs> Então, minha parente, Atanasio de Gentes, bom dia, boa tarde, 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 grande músico. Ah, sim, e muito importante para nós saber como é essa sanacundade que nós temos entre Fulas e Mandinga.

Então, é muito importante para nós se que lá como é uma riqueza que nós temos. E nós não completamos 50 anos na independência. Será que vale a pena nós celebrá-la? Nós, como país, será que vale a pena nós celebrar a independência que na Minabai? Francisco, Chico, Chicoza, grande DJ, grande guarda -redos. A bobo contribuição, a bobo consiro, então, uh, a bobo saia que fase, que nós com uma boa contribuição extraordinária, porque bobo faz tanto como no futebol, assim como no desporto, que ser música, bobo faz-se, uma boa contribuição enorme. Eu não entende? Se tudo que você escolhe direito, a Alemanha, que não, não vai, não, não vai celebrar la mas Birmingham, pela terceira vez mais um dia, lá na Birmingham, senhoras e senhores, se eu puder, boboi. Para ver até um algo importante que nós aconteceu lá dia 23, dia 22, perdão. Dia 22, se tudo que de rito, dia 22, e na içá do bandeira mais um diaz, bandeira de Guiné-Bissau. a lá. É, a minha sobrinha. Minha, sobrinha minha, minha, minha prima, Rainha das Intenções. Rainha das Intenções, na de é Luxemburgo. É Simbai, Simcoyola. Na é de casamento, se tudo que de rito, casamento de filho de lei, sin Simbai, Simbai, que não o é Vou pegar e mandinga. <laughs> é. <laughs> nhele, nhele, nhele. Sabe o negócio? Vou chegar cadê e falar que estou com uma mingueira. Gosto de mingueiras. Não, não, não. E tem um coisa que não tem que ter. A mim me encerro com papia para alguém falar mandinga papia. A sério, não fala bozel. A mim me encerro com abre-boca se serve com uma S e mandinga. Nisso um é papé português de Carraça, raça, de cada terra. Pensa que masima, que Aquilo não miste, miste, orou com um papia, alguém fala, é eh, esse manninga. Bom, diário só que se papio corta esse produto, fala como é cristão e cabriano, boca por isso vi. Diário só. Mas tem gente, ali vamos alho, vamos alho, vamos alho. Se papia não se usa na baria, ou se fala, oh, esse de, de quebo, não, esse de como, esse de galumar o coce, não. Então fala pampir de minha mame. <laughs> Zu. <laughs> <laughs> tô aqui abri boca. Né? Bota sempre é com medo lidi ligar o mar. Não, é que é preciso. Tem na inglês, se não para bem inglês, eu se que é o mar. <laughs> Aí, damas, a gente conversação com o Malan, no na na Newcastle. Depois, não mandou também. mandam um o WhatsApp na matindura aqui conversa. Como não, já? <laughs> Fala, Carlos. Puxa, eu falar aqui em cantidade. Não é barrado. Se saiu o papel é que eu vou. Não saiu. Não, é que é preciso. Tem assim, se filhos com padilho, já. É? Meninos com padilho, com minha prima. Aquelas, que elas e cristãos. que elas e... E... E, e cristãos, aquelas e brancos. E, e sobrinhos de... De Fausto... Fausto... fausto Fausto uh, uh, Jacinto. Que, elas, que meninos todos têm o sotaque de fulano. Fala, fala mais. Esse é crime, pá. Esse crime. <risos> <risos> Mas é bom para você ter identidade. E, senhoras e senhores, quem mata nele, no cana segundo um outro em aparentes manjacos. Um já... Bapi, filha de Jenny, que ir na Inglaterra ali, uma na festa de casamento com o meu Não tenho um orgulho de que gente isso eu quero imaginar. Que meninos paridos ali. Inglaterra. bola <laughs> Que meninos paridos ali. Tá papel ao Ninguém entreguei, tá ali atrás. Ele agora igual a nós, nós temos uma identidade. Ele que o está de akumá. Tanto integração, suma assimilação, que é o papel da os na tomada de passaporte e é de nacionalidade. E muito importante é isso. Que menino está o papel manjaco suma é tigre dieta Suma é tigre-baixeta. Mas nunca é que dieta Aliás, não, eu não de acabar o carnaval hoje. pega a água. Pera, E essa é a história de mandiacos é um caso de estudos. É um caso de estudos. E foi na 1997, 98, 97, dia de Carnaval, Um vai para o metro de Londres, um um grupo de meninos, né? Em caso de perder, que falar aqui com a na Pirelis. na Pirelis, não, na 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 Messenger, é, na na Facebook, WhatsApp, sensa, ok? Vai para carnaval, já na metro, com cerca de 15, a 17, 18 meninos pretos. Era para ter uma língua que não tenho certeza como a antiga dobe. Não tenho certeza como a antiga dobe. Então, um aproximação deles, eu falava assim, mas que a língua eu não tenho como? é a língua africana, uh, chamada Ndiako. Eu falava, uou, wow, eu falava Ndiako. Eu falava como assim, eu falava mirig, né? Eu não sei como é a língua A língua tem na Guiné A gente não no papel, não no papel E francês que é no papel, que dá para em inglês muito bem Muito bem, eu vim passar carnaval Um pontão só não fala o xigarabai de Guiné Boa conversa aqui falando Eu chego um pontal, se xigarabai Guiné E falam nunca o xigarabai Guiné, mas o xigarabai canchungo Boa imagina nunca é de bai mais Mas é de bai canchungo. Ou seja, essa é de França, é vim para Senegal. De Senegal que entra, é vai para canchungo, é fazer a cerimônia queria é fazer lá é riba mais. É ela para ela, lá, lá é canchungo, lá é que gené na, lá é canchungo que ele vai, vai é dieta, vai em casa é, tal, é fazer essa cerimônia. Comanda Esse tipos de tradição, com ess tipos de assimilação. Se não já mal é como falava, bapi filha de Jenny, O de ir na Terra, ali que tem tudo que o trajeto para o inglês, suma, Bom, suma a ir para ali. Tá para não entende? John jambole, bom dia, boa tarde, boa noite. Então, e é assim que aos não contado na na na, na cerimônia, o tente se integrado. Integração extremamente importante né? na sociedade eu entendi. Eu entendi, eu que uma amana, em que cunha vive Não tenho certeza como a minha mãe é Emma, lá na na, na Huntington. E com esse canso, é, e algum trabalho voluntário? Trabalho voluntário uma hora por dia, por, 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 por semana. Se si necessário, próprio, uma hora por mês. Vai fazer um trabalho voluntário, na caridade. Olha, homem lá de lealidade a rei. E tem essa caridade, duas caridades que tem. falando, já não como? paciência. Bobinho Judan, se bom, misti, se bo pudi. ser voluntário, na né, minha caridade. E caburunho contá lá na cerimônia, se bobi Bob, vídeo de, de Nanino. Não tem caridade. E que ela tenta fazer um bom inglês. Boa noite, Miguel. O pudi a Fátima, por exemplo, Fátima, Fátima tem uma organização de luta contra a, a, a FANAR de Mingueres... na Espanha. O pudi membro mesmo à distância, fala, Fátima, olha. A minha partir de agora, nada patio. Um euro. Um euro. Promis. Eu um eu um eu um que é que na patio. Na patio ele. A minha membro. Nada, da é contribuição. ya. O povo disseram aquilo que lá In Inglês está valorizado. a mim vai ter trabalho. Não vai buscar trabalho. Amigo Fátima, não come. Não vai buscar trabalho. Não chega. Não mostrou no currículo. Não é currículo está lá com a minha Fazer PHD. Esta é uma faceta de PHD. Não tem o currículo que mostra como não tem a mesma idade. Não tem o currículo que não tem experiência. Mas na currículo de é alguém está lá? Hum? Na currículo de que alguém está lá? Se você não está com mais trabalho voluntário, a boca é fácil. Você tem 99,99% de como se o duno não andasse de trabalho mais de que bom. Para se o duno despende um tempo. Na qualquer cidade que não mora na Grã-Bretanha, na qualquer cidade e tem caridades, vai só o falar com o meu de voluntário. Ele diz é que tem que ditar a hora que boa na baila. Não. A boca tem que falar uma hora cada semana ou duas horas cada semana, na minha pandemia voluntariado. A minha dica fácil Banel. senhoras e senhores, em nas lojas de caridade, lojas de segunda mão. Comanda, me fica adicto a roupas de segunda mão. Porque um se roupa de segunda mão, um bá, um bá, trabalha na roupa de segunda mão, se um compra na loja de segunda mão, e porque vai um na donação. Roupas que está bem, muito bem. Roupas novas. Aliás, eu tenho um princípio na Inglaterra de um tempo, em se precisa fazer o negócio. Se fato forado sai mal na fábrica, como é que está falado isso sai mal na fábrica? Bolso que abre. Ninguém que tem direito de abrir bolsa, Bolso, de fato, forado na máquina, na, na fábrica comum. Não. Aquilo é tudo vai para a caridade. Hum? Aquilo yeah? lá. Obrigado, irmão. Obrigado. Obrigado, olhos clínicos da Guiné-Bissau. Obrigado. De facto, está embaixo para ver a diabetes, mas não consegui me com de comer grandes coisas. Grandes frutas. <laughs> yeah. Então, aquilo, botou te na, na, na trabalhando na Oxfam, ali na Londres. Botou aí fatos bonitos. Fatos bonitos que saem de fábrica só porque o bolso cai abre. Novo. Não vinha em folha. Tique Max. Tica Max. Caridade. Mas tique Max é caridade para gente rico. Tique Max caro demais. Não quer tá fazer compra. Não. E tem manga de coisas assim. Contra contra diabetes. Ali, contra um cansepiquei de sangue. Contra uh, um cansepiquei. E caridade é chiu. Na Inglaterra é chiu não. Loja é chiu na mão. Lá que não está a compras, né? o que não está fazer compras? Em vez de ir para a parte Em vez de ir para a parte Na rua. Se ele vai é um uma pátria aqui. Cozal, uh, uh, banco. Já? Yeah? Cozal, como é chamado? Um, como é que se diz? E tem aquele caixote que tem na rua para pôr lá. Se pôr lá, porque é que receber ele. Ele está abrindo ele. O indiano está a ele no outro lado. Não. O bairro vai para a e compra na loja de segunda mão. E também faz parte de um programa em Biasli. Lá perto de minha casa. Não pense que uma turma de está nessa E tem que bem de Europa, né? So, se Cada quilo de roupa é de 50 pi. Cada quilo de roupa 50 pi. um bobo de um programa sobre isso. Na minha página. Há muito tempo atrás. Ok? Então, minha e ele comanda aquilo que não fala aos e muito importante, não vai completar mais 50 anos. A. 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 Gide Fernandes. Sim, senhor. E Gide Fernandes é um alguém que não está pedindo o que vou seguir. extremamente bem. E está escrever dignidade. E está, está dando bons conselhos. Gírio Fernandes. Boa, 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 leis e postos, que está a fazer? Bom, redate e de um lugar. Não é que não fala o Gírio Fernandes e um alguém que está a escrever muitíssimo bem. A minha pergunta de mim é 50 anos, não pude celebrá-lo ou não? Se não celebrar, não celebrar celebra o é? Porque tem morto a celebrar. Tem morte... Fernando Sainha, fala daqui como comanda a pera, ele não pera a voz. Nunca não chamar nenhum som de voz. Nunca sei pra ver o quê. E cá na consulta. Será que vale a pena não celebrar 50 anos? Daqui 50 anos, de que não tem tribulações, não tem alegrias também. Daqui 50 anos, não falava a mim, mate sabor a Guiné também. Daqui 50 anos, a mim, mate sabor a Guiné-Bissau. Daqui 50 anos, um olha como a Guiné-Bissau era um país. Que eu quero ter si montagem de carros. Com o Senegal, que tem te 50 anos, que tem independência. Senegal tem 60 anos de independência, de 60, 1960, que é fazer, 60 e tal. Até a ainda Senegal Senegal tem uma fábrica de montagem de carros. A Naqueles 60 anos, lá que não tem fábricas de montagens, fábricas de, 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 de sapato. Fábricas que, bom, bom lembrar, quem que é que, que sapato de, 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 de mana? Quem tiver calça-sapato? Não tem aquele. Uh, uh, como é que chama? Camaraquê. Daqui 50 anos, logo não tem bambina. Daqui 50 anos, logo não tem nele. Não tem. Não tem. Eh, Compotas. Daqui 50 anos, logo não tem nele. Fábrica de, de transformação de madeira. Daqui 50 anos, logo não tem nele. Montagem de Volvo. Daqui nhaé. Naqui é. 50 anos, lá que não no próprio avião, chamado Lia, não no próprio companhia. A mim teve honra e prazer, teve sorte de embarcar num avião, de que piloto, copiloto, eram moças e guineenses, e de nós, mana? A mim, naqui 50 anos, teve privilégio de conhecer. Pessoas importantes. E daqui 50 anos não, não vai para Será que é possível não, não fazer reversão? Alfa, bom dia. E a mim falaram, Júnior, a mim falaram é, uh, a mim, fala, a mim fala indami, e falaram, não, não sei está de acordo com ele, não mata ninguém, não mata ninguém, não ninguém mais. Fábrica de tijolos de Bafatá, sim senhor. Fábrica de. Bafata. Manga de outras coisas que tem. Quer dizer, não tem, não tem como é chamado? Fábrica de espuma. Espuma. Não tem uma fábrica de espuma naquela altura. Não tem projetos enormes. Não tem que falar que gente periba. Suécia periba. fábricas. Pe volta. Suma que tempo que estava na altura. naqueles 50 anos, aquela que não é governantes. É 50 anos ali. E faci eleições e ganhado algodão, fábrica de algodão, isal, uh -huh. fábrica de algodão na Bafata padip na onde, Monoja. E muito, li tipo ah, Lite tipo é, que Cerâmica na comerê, ah? tudo Tudo notaram aqui 50 anos? Será que, calque, como é que o governante da ostá dite, é é é é é, é tá dita. É pensar como, como é que o país não vai para frente. Se é que me se copia na nós própria. Não é que a copia copiar no outro lado. Bulama, Bobá, que é barrado. Barcos. Então, hoje em um dia, se na outro parte um é san John Bulama. Sancion Bulama. E canto quilômetro? E que pode um, um, um ponte lá. Ah? Estrada de... De coisa de, lá de, de, de... Bom, agora como tradição também, tá choca Chocanela um bocado. Estrada de Biumbo. Uma papelinha Ponto de farinha. como a com uma naga pode ser. Algo que um dia, um dia possa de gabo. Para ir para Pichi ou que. Ou não. Para fazer três ou quatro horas de tempo. Para ver que eu não estou acreditando. Nas não potenciais. Nas nossas tecnologias. Nas nossas Não. Que estrada de biúmbu. Que pode ser Porque irá em caseta. Ponto de farinha. Não. É que pode ponto de farinha lá. Para ver, você vê, irão acertar. Para ver o quê? Para ver o que há em nós que não tem aquelas potencialidades que nós temos. Para ver o que é que nós estamos acertando. Para ver o que é que nós estamos falando. Bom, 50 anos de não vida, não fazemos algo, pelo menos, é a maneira de falar, é se não há algo, a maneira que tu vai deixar, pelo menos para não mantê-lo. E esse que é o problema <talho> de <deoni>. Guiné-Bissau. <mam poems> não canta por demanda, botar um coisa também tá novo, botar comprar máquina de modelações, bot esse, te... right? botar tenha gente que na fazer manutenção, uma coisa que lá me engoja mais que lá na gente, que não compra máquina máquinas de modelações novinhas, não catar tenha gente na fazer manutenção, vou não que comprar caros para ministérios, trinta, quarenta, cinquenta caro, botar ter um bom garagem, tudo a minha trabalha na autocarros. Durante seis anos, um conde de autocarros na Londres. Seis anos, para ganhar estudos. Seis anos. Melhor parte que mata de ouvir naquela companhia de autocarro e se oficinas. Que i, e profissionais que mais pago que pagos. Porque esta estão manute, fazendo manutenção de autocarros carviais, que é bem, é que na pali pa, e na Jubiróleo, e na Jubiróleo, que se Jubiróleo, a nós não. A nós, na ministérios. Exato. Voos domésticos também vão ocupar. É verdade. Voos domésticos também vão ocupar. Para ver o que é que não tem Será que não é o pude fazer nessa ano? Não é o pude fazer? Não é o pude fazer voos domésticos? Se socou com o avião... Se sou bem com o avião... Com, com. Se socou bem com o avião... Tem uma má animação.

o <laughs> que <laughs> eu fiz? isso é de mandingas <laughs> uh. bom, se você tem um amigo que não é sabe ah. ignorando não só para descobrir casas, já. se você se você não sabe, vai avião na helicóptero da roupa confusão, mas é isso que eu falo, bom, Câncer com conjetura. Não tem, não tem que houver uma tradição. Alguém disse que poder tradicional é muito importante na tradição. Não pode haver tradição ao mesmo tempo que não discuta que a tecnologia a ossos, onde é que está a avançar. Não poder tradicional e muito importante. Não poder tradicional na outra parte do mundo que faz diferença. não já tem na Guiné. Para comprar o terreno de casa na Jal na zona de Biombo para além de Câmara Municipal, para além de Cacique, poder tradicional tem que ser. é que beleza, enorme de no, nossa cultura. Quelle é respeito que nós temos de nossa cultura. Mário César, como é que está? Aquilo é coisa que, que, que nós temos que valorizar. Aquilo é valores que nós temos que nós temos que preservar. E aqui, toma dinheiro na mão de ministério e fala que não leva muro para lá, para trabalhar. Não. Que é a tradição? Que é a bandidagem? A nossa tradição que não tem que prevares. Tu é alguém ali? Oi, um sol de quê? Não é de lugar? Não é de lugar? Oi, é mara? Tem tem nambo? Se eu tetenambo, botar aqui, eu vou te botar nambo? Você vê que tem nambo? Tem nambo. Já? Maral. A minha tia embarcar na Lisboa. É verdade? Um alguém fala com marmando? perfume, perfume, fala, Falando, minha perfume só que pui sou que um pulo na Nasce. eu um parti pá, um garrafa de Nasce um mês. Na Lisboa, mbim que era para Bissau. Para, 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 para Londres. Nsa é de França, na Portugal para França, suma e que controlado o que tempo, mbim -te com garrafa dentro. De França para ali, homem ou jã, indiano, e falando não, esse é que pode entrar. Falando não, esse é que conhece, e água, conhece, e água, vim de África. Falando e nasce. E falam não, um capulim bracal. E falam oh, um falam não bracal. E falam um capulim. Falam não. És um partido nengas, é, inas, que na baia Inglaterra, nengas é, se jeta com a manda choma, porque a mim é assim. E qualquer funcionário pode ir fazer. Se um funcionário lhe tratou mal ou acha como que é trito, manda choma o supervisor. M'fala para choma, manda, e manda choma o supervisor. Supervisor é bem, branco fundo, minhã. E falan sévre, e falan sé le do marabu.

o metil na água, o teneianás. A seguinte atitude, exatamente, Ivone, Ivone, o Itara na Baimuru, o Itara na Baimuru, não Não é o que eu Então, o bom para uma antiga tradição, não alguém mandou um meicinho de Guiné para falar como, ah, esses chucos é demais. Não, depende também que é alguma tradição que tenha, qualquer necessidade que tenha de que lá, não é hoje. É? e tentam que, eu, eu vai, e tem, tem que ir vai Muro que não está a fazer que tempo vai lembra que eu não estudava, conta a história se eu não estudava colegas não vai como a Muro para não poder passar Muro fala que tem problema para não ter só Cacri ou quando eu chega na sala começa só Cacri, que tem problema o é? que começa que agora Cacri entra não vim fazer pergunta e que ela responde. <laughs> não falava com ela. Se não, eu ia salvar. De lá, menina. Lá, lá menina, só. Por isso, é lá, menina, tem processo. Yeah? Lá, vem tem interpretar o Corão assim, mais extremo. Portanto, é muito importante. Yeah? Então, não vai lá com uma, com uma exame, tem, não exame, não fala com uma não vai estudar. É falar que a princípio não estudar. Homem grande garantindo, mas não passa. Não passa. Basta só uma massa aqui, cacre, que tem um problema. Ela, aí, ah, é, ok. Não entra aqui que tem cacre, que aquela que tenha, aquela que não se entende adiante, não, não blindar, não pula metade, sim. <coughs> não fala, bom. <amor>. Qualquer coisa, o <coughs> bata contando. Exame de, exame de, exame de, passe, si, e geografia, ou, e, em mas é um exame muito complicado, ou é ciências que não, que não faz. Fala, é fala, entregando ponto tudo, a nós, não, não entregando ponto samba sim tá? ele fala, samba número um ele falou ah número um é fácil ainda número dois número dois tch, número dois não quero entender direito o um massa é um massa, o um massa cá que um massa, imensa número quatro como número um quatro então não é fácil não dá mais número cinco hee carreguei um pouco a cabeça ele fala, s massa cá que ele <laughs> samba s samba massa cá que cá

entre Fula comandinha, não Fula comandinha na farinha. Ah, e, tem um, e tem um cena que acontece na farinha, senhoras e senhores. Ah, de que um homem que tem dinheiro, homem que tem dinheiro, mas um homem propagandista, Fula propagandista, e firma na causa de padre, padre de farinha. A igreja de farinha é a segunda melhor igreja na Guiné-Bissau. maneira que é compura. Bonito. ...de que no suena no ...y firma... ...de que, pasara, a, en, a tisi, vaca, que mi la en la pasada iba ya... ...en la TC... ...Baca... ...Papá ...ma qué propaganda... ...hombre propagandista... fulamá propagandista... ...en familia de ...y fala en la fala... de... ...fígado... ...raserban casi piqué... ...raserban que la... ...Baca firme en la lluvia... ...señor... ...esa historia... ...esa historia es verdad... ...en Cana de Ventes... ...Baca firme en la de gente que no Ele toca a perna na vaca e fala a mim que não, me se a saber de lá para lá para mim. A vaca foi meia-noite. Eu cheguei para matar a vaca. Para aqueles que eu conheço e farei, eu dei duas, três, quatro, cinco voltas para botar onde a vaca está matada. Um milagre que eu não consegui ver. A vaca acabou de me matar. E pega atrás e segue naquele caminho e ba o homem firme ainda na casa do padre ainda fala assim menino kuma a bai vai fazer compra vai fazer só so, canja já que tu vai já pode ir reservar já baka que baka vai ba, e diretamente para que o fula e catal não vou nem pensar como era maninga mas catal se me i ledi, i na muro e vai ba, firmar baka roda roda sen na kikaula sen tudo e Que homem fula que fala que não vai Baca vai para fera de, fera de, de, de a mãe fera de farinha. Ela me chamou na engadinho. Lá na fera de farin. Tudo que que meza de fulas. Senhoras <laughs> e <laughs> senhores, apresentamos Domingas Engaribalde. Filho de, de Sambelcoyo. Me no mundo ideal, se estava na Inglaterra ali, e fazia parte da família real. Então esta também é também coisa de que tradições que não tem caminho. Não te sinto pena na Portugal, e que é instituído este tipo de, de direitos que eles têm enquanto enquanto gente está falando de sangue azul monarquia. Boa na in Inglaterra, ali, monarquia. No, no, no com... A Aos que eu não leio, me fala como, uh, um, não sei, do Lear, Carlos, uh, rainha uh, tudo como um, tu, tudo que tem é de monarquia ali na Inglaterra. E aquilo lá, como vai para a Ah, não, não tem não me brinque com ela. Monarquia na, na, na Guiné, e tem, e tem regras, e tem que legacias. E tem, não é que é só a realeza? E tem. O papel que é colocar na polícia tradicional, tem um papel muito importante de e tentatíssimas, assim, que lá, para não tem aqui tradição. Na Inglaterra, ou tem problema? Judeus, judeus tem problema. Não caso se se árabe está falando mais, judeus ou tem problema com alguém. E é, está mandando na polícia tradição. O bairro que tribunal tradicional de judeus. Que ela está junto lugar, né? é que como é de facto assim que cedo, e está valorizado logo. E cá precisa para o bairro para não, não, e está valorizado. E assim, é, nós, também, é assim importante para nós também valorizar a tradição. Muito embora, a antiga, em 1992, vinte assim concursais, a Bajene, com papel de o com esse homem aflino, a Bernal, Hackney, mandjacos. está fazendo a tradição de matar galinha na casa para fazer cerimônias. Em inglês, me gente fala isso como não. O de health and safety. boca bebê pode matar as mares na casa. É parte casa é bem na matador, é bem na galinha, é bem sangue na copo, na caneca, para enfatizar a lição. Ou seja, liga, jeta, caiu, banca se bequeia, que eles falam isso como não. É tradição ali, mas tem que fazer a voz própria. Então ele comanda, botou em parênteses ali, mandiáculos, gasta mil e tal, dois mil libras, para pa, pa, ter a paz e a tradição a eles próprios, porque tudo o que quer facilitar que tem validade. ter <coughs> validade. Tudo o que eles quer facilitar tem que validade. Então, lá não, não tem que diminuir a tradição, ou que ainda choca com a modernização, ou com a tradição Choca que dinheiro e por de baleiros para outro Kusama, quem que um pode a... que tradição que vai na facina dieta na Caió, na Calequiz e que, e que é mais importante que dinheiro que gasta quem que um pode garantir o que lá? Gente, você vai dar uma cena com um filme com o topi, yeah? obrigado, obrigado. Encolhe é aqui o Senna com o Um guineense que não tem cientista, inventor, guineense que está ali. Com muito orgulho de da ajuda. Um alguém que faz caro. e faz três caro que faz Peça por peça. E leva. Em inglês fala alguma. Põe nome com isto. Ou põe marca com isto. E nome de menino. Mas caros de Fórmula 1. Que face Rapaz, a gente... E... E não outra parte do mundo ir para esse andado e falar que o condição de Bocinta o bateu em venta. Ele é inventou. E vai comprar terreno que acha como é de fazer, se casa de sonhos na jala. O, o chefe de banca falou, não, Irã está nesse pós-licou com o praterreno. Né? Fátima, bom dia. Boa tarde, boa noite. Irã está na palmeira. Que palmeira está na sala de jantar? O que a gente casa? Na sala de jantar, que duas palmeiras estão? É falar o que pode fazer em casa ali, para ver a Irã. É a Irã ali, e ajudando, e ajudando, e de mangar com na guerra de 7 de junho. Se não, a Irã está ali perto da por para Portanto, o que pode bater? Então, o Falar Nunca, nisso que a princípio para combater, não podia cumprir um verão, entrega e goza, entrega irão, telemóvel se necessário, vou poder entrar logo, vou me dizer, e fala, não. Tradição choca com modernização. O homem de quem tem mais, se caça. Caça de sonho, porque se planta é o próprio e faz assim, vou sentir contente. Mas, e contar com a o que pode fazer construção como isso fazia nesse caso ali? Essa palmeira que está ali, é palmeira, isso E capuri batido. Se você insiste, você insiste. Henrique, é mulher, bom dia, batalha, boa noite, minha irmã. Fátima, Vera Se você insiste, você não com complicar, será sem dúvidas. Mas de novo, eu não é um jacuzzi, você é um com um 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 Tradição, choca, com modernização nesse né, caso assim 50 anos que não é celebrado como é que o mundo aquilo lá sim no entanto o como uma... a boa uma tenta menos presenotra tradição. na porta do farinha algum outro chega primeiro o que vamos fazer lá ba rosto antes não camba só que o lagarto tu bem um lá e camba no outro lado. É? então no tradição, como é que eu não pude manter nossa tradição sem chocar com a modernização como é que eu não pude fazer nesses 50 anos quando não vai para ela como é que eu não pude dar nossa tradição se lugar que merece na sociedade como é que eu não pude fazer aquilo lá

isso tudo ta tá conta, na é tradição e na é lição, Sem dúvidas. Porque o filme, fazer filme na carnaval, um é uma manga de... E tem um parte que o Facebook ou o YouTube tá bloqueado porque a gente tem a mama na rua. Mas aquilo está fazendo parte de nossa é tradição. Nas, nas ilhas, por exemplo. Estou aqui beleza natural de mulher. Não noja é, Mas se eu tirar aqui fotografia, vou pôr no Facebook ou durante o carnaval, esta bloqueou ela esta fala com está muito exposto Maquila. aquilo e não tradição como é que eu não pode manter que tradição se no entanto não pude encutar gente na cabeça com é, vou para fazer não, um tipo soft porno é? É? como é que, eu pude? Como é que eu não pode fazer lá? então é estudo e trabalho que eu não tem que fazer e doutor Egídio Fernandes e um alguém que está a escrever muito cerca disso também não no é papel de moralidade, não no é papel de integração, não no é papel de tudo, a nós que estamos na Europa, ali, não tem que integrar, sim, no entanto, não assimilar. Lá que diferença também, lá, inter... lá que um grande diferença tem né? Integrar ao mesmo tempo assimilar. Olha que um boa exemplo de papi, o um menino pode do e o um menino um aqui tem um para papel manjá, como falam nha, mede de mim, copadinho. Mas é casamento que não vai lhe sair, um olhar mais, e o papel inglês, natural, somos eu alguém que pode ir na Inglaterra, mas eu tocar na manjá e na papel. Não, filhos, tem que estar na dos, tem que se partilhar, é dos sociedades. Se não copo, eu o nome, nome de nós próprios, não põe o nome de nós. Não, nome por cá, não é falando de que sai Sainel. Sou uma filha de Guzara Gosta, tive o nome de filha de Egídio, da Landa. Uma de dalanda Gosta, eu não falo da Landa, uau. É e e canômi, de um alguém que pariu na Alemanha. Não. Esse CDI, nome africano. Nome africano. Que eu não tenho vergonha, eu não tenho vergonha com vergonha para pôr o nome desse filho, o nome africano, porque ele não vai na escola oh meu Deus, para ver que que é na gozonga aqui na escola, para ver o que. Aquele é nome? A minha só, a mim a mim alguém falou um conti, dava então lá no conte, conte. Meu filho caramba, Falava, eu tenho que falar o nome caramba. Posso explicar o que é que é? Que é que significa o significado do caramba? É um sábio, um estudioso. É. a gente ganha cas você fala, oi, Carlos. Fala, quem que é Carlos? Diz que sou eu próprio, meu Carlos. Eu falei a mim. Eu falo, a amiga é na pontaria: Não, fala o o que acontece com o amigo somaliano. O nome Carambá. Carambá. E um sábio. Carlos, o mais comum que tem. Aí, perguntando, é bom o nome Armando. Sim, o nome de Armando. Armando Condom, com todo orgulho. o que tem que que é perfeitamente normal. Hum? Como agora. Hã? Armando, não, mas aquela que não tenta explicar. A minha nome é Armando Queba Conte. Há muito tempo, compadido, é também, é, é a nossa vítima de ali. O tinha que ter um o hum? um nome civilizado. O tem que ter o um nome civilizado. Para o povo à escola. Se você tem sorte, se você tem sorte, o papo está com o nome, mas é a minha papo é fácil. A, nós, toda a nossa família Ganconte, tudo o nome que não tem de branco, tudo o nome de branco, e tem sua origem, e tem um alguém, não carangar de qualquer maneira. Não, não é pude o nome é de Armando como não? Armando Condom, Munir, é, é pude de Francisco, só Francisco que era patrão do nosso Papé, Regina tem, tem de sel, Irene tem, cada um de nós na Ganconte, diferente, tem um nome de branco, o um nome de escola, mas e tem inventado, e tem um alguém que é nomear, que é o que de não alguém. Então, e ele comanda. Esses tradições que temba naquela altura, a obrigado e era uma obrigação. Vou te dizer, chica... vou te cara chica... disso a mente. Vou te, chica... o te a escola. Tu vai ter uma lista de cerca de militar nome, nomes. Como é que te chamas? Bacarsanha, A partir de agora tu és Antônio Bacarsanha, o te falou para a PR, viu? Não me diga falar, ele punha de nome. Como é nome? A partir da de... <laughs> ueba cariçanha. Bom, não é? Ela também não onde... foi vítima não num caso. Mas e tradições que a nós não herda. Caminho mim, eu nunca Porque Por que não? Mas em nome de um alguém. Não é de próprio esse filho na piquenique de barra da ajuda, que será amando o condom. Olha então, lá, um orgulho de que lado? Inclusive aqueles p... que eram punos naquela altura. E colonizadores. Outros coisos para ter aqui nome, sem dúvida, está-se bem. Outros escolhem para tirar, porque o som tem que tirar, sem dúvidas nenhuma. Mas o se mantém-lo. Não tem um orgulho chamado Armando que é bacana, eu quero falar Armando ah, Armando em espanhol, ah, não, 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 em português. Português, é, é, é italiano, é italiano. É, então, aquilo aqui nós não temos que seguir. Gosto nem que forçam o papai que nome, sou sou -a -que se o sou o que quiser fazer. Isso da tá, polícia isso que tá, a polícia o -a na na águeda vai Porto. E a polícia agora? A polícia também estava no Porto. É odiar o é desconfiar, mas é, desconfia, mas é se contra ela ou não. A polícia tinha que falar, homem, com a, a, desculpa lá, senhor, um, Quer se identificar. Aquela fala, mapa, Bia? Falar, não, eu, houve um incidente lá na Águida, é muito parecido com o senhor. ela falar? não, como vou não falar com a meme? Como é que se chama isso? falar ela falou o meu nome? Que ela falou sou, sou falfale junco. E falou que? E falou eu falfale junco. Mas o que não fazia, não poderia fazer isso. E está cuspindo a polícia na rosto. A polícia falou poxa, não é preciso para. Polícia a polícia, polícia fala, e eles idosos, não são para a manhã, tens uma história é a melhor história, Fale, fale A polícia fala, fala, e fala, não, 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 não. insulto o meu nome, não, é falo-fale Junco. <laughs> então. Então, é um bocado difícil, né? Eu quero conseguir esse nome, como eu ia falar. Eu falar falar, qual é o meu nome? Eu vou insultar o nome. O nome é africano, com muito orgulho. Ou com alguém adianto com nome é africano. Então, eu sinto um orgulho incrível. Então, com no no não, não nomear não filhos que nomes Bom no dia para que o filho ter nem complexo de impronúncia. Me falar minha filho tudo que falar o Carlos falar como é caramba se casse B falar a ele repetir ele teoricamente com aquele aquele é é nome e caramba conte que é aquele nome Carlos e um coisa que nome é o papel o papel teme Carlos caramba conte então Carlos o nome do papel deputona mas o nome é caramba pe cuinziu que gelada é a nossa não tem que ter aqui tradição, não tem que ter aqui. que. Ou que eu te digo para o barraça? Sabemos que o tem aqui complexo. Boja vai Irlanda do Norte, vai visitar um imã. Guiniense. Se pate, tem é um colega de carteira. Se mame, tem é um colega. Linda Londres. Menino do cristão menino tem tudo que é cristão lina Londres. e bem juventude cada vez que ele brinca com os amigos senegaleses hora com hora de raça chegar que eu estava tá falando na raça está falando fogo para uma na dan ambiente está falando na raça que ele me falaram um dia porque fala que ele me falaram um dia que é comanda buscar de um dia para uma raça é não a minha não, não. Rapaz, as nega e fala bom se puede llover un día, de que la raza en el. solo puede que no está fácil, porque es como una pérdida de tiempo, está por la montada, no, y tienen horas, y tienen minutos, que no está fácil para raza, el rapaz ya está con un y va, y chiga, y sienta, y oye, de que senegalés no puede llegar a la raza, y la raza, capa, o que sale, es de acuerdo que el Antonio Tavares, está listo en la línea, porque no sabe que no la va Lágrimas como se salen. Lágrima, ela Lágrima, não é o rapaz. Lágrima, rapaz. Lágrima, não, sei não oujo, sim. Como... Como... é o rapaz. Lágrima, ela é E fala é E tem que nesse Misti, tubi. Ela fala falando, não. A mim, eu tenho que ter um tubo, eu que abraçar. E a grande. Vou que abraçar. E abraçar tem que começar de princípio. O que é que faz? E te na Arábia Saudita. E vai fazer seis anos na Arábia Saudita. Seis. Estuda árabe, estuda profissão. E cedo o Aos na Irlanda do Norte. País onde você é vive com uma cristã, com uma é, protestante, está tem um problema. daqui que o homem de gente serve nele como imame. De que serve com minha mãe. Um dia, os fundia subiu se casa a mim que é muçulmano para dizer muçulmano não te tá sente próprio medo não te tá sente inveja não te tá sente tudo para maneira que o homem lhe gente abraça não chega para cortar um a mim ele é cantou e tavares na Irlanda do Norte lugar que é dal e é o raça rasenta gente sentir um filho né? mas, que mas claro abraçal porque não abraça em uma praça. E hoje a gente também, punta, porque inversão, porque é o tempo em punta, olha que inversão, olha que ao contrário agora, e como agora? Olha que ao é contrário. Não há é mortala, que é um musulmano, não há é é chamado, o am Amidu, que joga na seleção de Guiné-Bissau, um aos dias é convertido na cristão. Não há é manga, a gente está ficando crítica aqui lado. Não no, tem no, coerência não tem que ser coerente se eles é olham como era a e musulmanes, a e é vinculde um outro linha Nunca tem outra outro hipótese senão não apoia eles não cai nem um parte no livro sagrado não falar como a boca o ser de uma raça ou o ser de uma religião boca pode mudar para outro por interpretação e só entendimento. E só para não entender um outro só. <laughs> Brevemente, eu fazer uma entrevista com eles. Claro, a pergunta mais importante é essa. Para ver que? Como mudar de muçulmano vai para cristão? Isso é uma qualquer alguém, se uma mulher, como falamos um ponto aí, imame, lá na, na na Irlanda do Norte, para ver que como mudar? Explica aqui, Sena, com senegaleses, então, ia abraçar E tem, Emma, Júbisou, Amidu, Amidu e Araba, Araba, Juadouro e Seleção, Júbisou também, mortala Eles já está fazendo programa, está fazendo programa nas redes sociais. Não o link. E Araba e muçulmanos, agora, está fazendo, estão praticando praticar fé, fé cristã, ou fé adventista, não sei Mas estão praticando. Agora que é assim, a não não tem nada outro. Hum. Um. Bom. Yeah. Então, agora que é assim, a nós nunca temos outra hipótese não não apoia-se de Duno um nas convicções. Não é? Nunca apoia Porque, rapaz, de acordo com o que é que explicam O que é que disse? Ele como começa ser um muçulmano e teve muita dificuldade até no meio ambiente de que está nele. E costumava you know, a fazer a comer vajá se se cuidar lá se coxiletas, encana comer legóse a é um posturgose. E costumei a fazer tá tá fazer tá tá certos filmes na televisão e vi tá como é que anda o porque é haram Eu falava, não é o ézli fazer não não tem que ser coerente naquilo. a minha filha e é metade cristão, filho metade é cristão, metade muçulmano. É abracejo, não? falar, Alhamdulillah. Mas nunca, nunca ampui eles. Nunca não eles. Nunca. Não eles. falando eu tenho que ser muçulmano. Então contem eles só como é bom. A voz e muçulmano, minha a parte. A voz, a parte do bom mamê e cristão. Agora, se cedo dois tarde ou bom em cujo narro porque a purista na mundo também que ela tanto fala e qualquer um que seja bom apoio não me se vai ser um muçulmano mas se lhe tu quates um fazil lhe tu quates graças a Deus e o menino escuper pegas não é abraças não não é porque quando um está chegar em trinta dias tudo la mas se é fácil um outro ao contrário quem que é mim Panchig Gen Castiells. Né? Yeah? Claro que nada acabou. Tá bom? Então a comando faz uma 50 anos. Hum. <coughs> hmm. assim. é, bom. 50 anos de independência. Será que eu não devia celebrá-lo, não? A voz que fiz... o combate libertar a pátria. A voz com vai escola o piloto, a voz que vai estudar em nome de que grande partido. Mas um dia, e um país que na é celebrar, como eu quer falar com uma festa de gala do PAGC em Hamburgo, a falar, olha, a é palavra de moderar um bocado, esse festa de independência de Guiné-Bissau. Sim, PAGC é partido mais. e um partido que dá independência. O que pode ser um ingrato? O que pode? Não pode. O que pode não ser ingrato para que partido o gente sacrifica? Sou papé de Fátima. E outros também que são na Bissau sacrificar também. O que pode fazer? O que pode bater papel mal de que partido? Como se fosse um bicho de sete cabeças. Não pode. Mas a hora que a gente está juntando a independência de Guiné-Bissau, e dívida de maneira que tudo a gente pode encaixar. Também falava até dintes de madame, PRS, devia estar na comissão organizadora. Por que non que não a vai celebrar? E cá, P.A.G.C. não vai celebrar a guinevisão de cá, não faz parte. Talvez este ano, um bocado tarde, porque não vim de eleições, de que querem que eu mostre chundade, maturidade, não, né? De que de que eu mostrar como a mim mais esse, a mim esse, aquilo lá não. Talvez, bem pensado, bem pensado está a cintar o direito não conversa direito quem é que não fazia homem que tem necessidades mas Deus saboy é crente sabe que o Deus está a fazer o que ele é na fazer A mim, já grandes homens Mohamed al-Fayed Mohamed al-Fayed bilionário bilionário que ela nas já são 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 Cada dia de lucro. E 3 milhões que está fazendo Harrods. Seu filho com More com Diana. Ela é está fugindo da nacionalidade britânica. Ela é um exigiu demais. Estou é fugindo da nacionalidade. A minha filha que saiu lá do Alosato. Fazia só a Daniela. Começaram com o e o Galomaro com o Salado. E daram-lhe nacionalidade também. E Então... E muito. Bom dia, boa tarde, boa noite, obrigado. Eu tenho que me em papel. Quais nação larga, na por uma por uma, tudo do lado, como é que não pode integrar monarquia guineense ali? Porque a voz e monarcas, a voz e sangue azul. E monarquia nunca catapara. Se já vou, um dia nós, eu estou contente enquanto guineenses, sobretudo a Sábado e de Gabo, tem que orgulho como uma boa, vou a fazer parte de que o último grande império, Império de Gabo? tem aqui orgulho, de orgulho para ver que brancos, o contelho com a boa, vou fazer parte de que grande monarquia. tem aqui orgulho, depois explica a como a guiné é um país pequenino, mas não tem uma história enorme. É uma bom dia, Botar, obrigado que orgulho de contar que beleza que tem na nossa terra, que potencialidades que não tem. Tem muita coisa que deve ser Júnior. Muita coisa. Não tem que valorizar melhor no heróis. Guerra de saca lá. A missão, quer dizer, e foi na, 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 2000, na 90, 88, quando você viu como tinha uma guerra entre pepeles com maniaco, é com ou pepeles com coisa lá com mancanhas. Nunca se viu é. aqui lá. Como é que tinha uma guerra entre pepeles com mancanhas? Man, Isto tudo parte de histórias que a nós, nós não tem que saber, não tem que, não tradição, não tem que entrar nela. bate dar. Vale a pena. Vale a pena bate Vale a pena não celebrar 50 anos de independência. Vale a pena depois de tudo o que é que passa, ou realmente tem esperança não Guiné, pelo menos naquele tempo, que, que o português dizia, ou que o Luz Cabral dizia. Tenha bondade. Armando? Sim? Eu tenho uma eu 50 anos.

E non ti ha fatto Nanino, No, fantastico. Stupendo, stupendo. stupendo, stupendo. Io vi presento stupendo. Camera, si, telefoni, trovo, è di capo per parlare come missi. I danni telefoni, i danni in un altro modo. a serio. Non un non Non lo so. Non lo so. Non Non un po

da maneira como vive na que país não dele do comportamento e tudo mais coisa coisas não é você sempre social buscar na ginecse na educar na estabilizar na integrar ginecse somar nele mano já me garante que será doce também que será fraca e mais camarada do Ah, do lo sim sim então se dá para o mais para nos coletar na guma para nos coletar na Inglaterra

e não dá possibilidade de entrar em contatos e tentar ajudar mais ainda. Mas é, desde né? é que eu cheguei ali, é não tem ajuda. Mas só que o guiné tem que estar para o de que quiser com ele. O guiné pagar um angolano cento e tal libras, de que ele e falou como, ele não vai um bar ou um café, ele um café para ajudar nisso. Ah, e aquilo yeah. não é de altura. Não é de altura na Inglaterra o que está acontecendo. Se tudo o ah, que não é de um escritório, de que não apoia, tudo que usa de ajuda apoio e que a sua menina tenha batido na na Birmingham, não tenha na filomeno na Cardiff, não tenha a asala na Cardiff, se não nos turbo é grupo não fazia de de lançamento de livro de miluca f costa. Nérmão nunca esteve nunca esteve presente em um grupo de profissionais de EBS EBS me pensa como a integração de guiné e promoção de cultura de Guiné-Bissau na Grã-Bretanha e arrancar de uma vez por semana. Porque um projeto no nome de Mesmo Sonho, Mesmo Sonho era Europa, Turma é em Inglaterra. Minhas colegas que estão tentando fazer é na pedindo que tenha na residência, vou ajudar-nos na carta chamada, falar por amor de Deus. Mesmo Sonho um projeto nacional. Mesmo sonho em um projeto para promover música de Guiné-Bissau uhum. na Europa, na Inglaterra. Cultura. Então, falei com a eles como que é. O que manda bom para caminho de trás? Para o caminho de frente? A que liga o embaixador de Guiné-Bissau na, na Gâmbia. Liga o embaixador de Guiné-Bissau na Mauritânia. É, Tudo isso é, é falando com você. É falando é... com Luiz, minha colega é de Agonguiano. É, Luiz. é uhum. falando com o Armando, o que é que manda o caminho diretamente? liga Ministro de Cultura, que é o homem lá com é o Saigoz, um papel que lê, pessoalmente, e fala em verdade. É também, para enfatizar, documentos de não é manda uma carta para a Embaixada Britânica na na da Gámbia, o que é eu vim me enfalhar, nunca é recebi. É. Mas recado que é dão, mas é que é pedir, promotores que não receberam, deles é que é recado, se é seguir ou não, não é em recebi. É. Mas, e que ela que não tem que acabar que é que nós que não Valorizar que não vai caminho atrás. E a mim sempre nega aquela. Comanda, me se fala como a Bona vive em uma cidade que, e tem um modelo de de, de, de que a Guiné pode conseguir. Ou como já, jornalistas da de Rádio Latina, ou como a Pretinha, que que hoje em um dia. Impossível não conseguir. Comanda, vale. não está pedindo, não, vale. não, está pedindo, não está pedindo tudo Guiné. Vale a pena também. Com o que ele é o GP. É, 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 <coughs> porque eles são é ousados. Por ou como ser ousado ou para um assunto desse tipo, Deus te ajudou também. A mim, ministra, em 2029, porque que não faça isso, mas as eleições têm pelo menos 30, se necessário, 40 guinheiros. Mas como a tem que é por façido, trabalho tem como você gosta, né? trabalho tem que fazer. A minha é, ministra. Sim. Eu sou capaz de um comentário, você não baleia, como ele ligou, como pudi, ele chamou, o Badigal. Tá bem, continua. Fátima, vai. Entrega, é um assim, de é? uh -huh. sim, perfeito. Ok. Fátima, é. você vai, ir, irmão de Benedito, ir, irmão de Benedito. Pensa como eu a ultrapassagem aqui que eu queria fazer. Bom, pronto. Tá. Mas, Fátima, o tele-número liga, a mim nunca tem desprezado ninguém. A minha telefone toma 24 horas por dia. Não. Está em várias associações, está na várias organizações, nunca despreza alguém. Não. Nunca de que alguém falava que eu é um desprezado e porque se dono não queria faltar. E queria fazer justiça. Aquilo então respondeu a gente, escusa com você falando para mim fazer? O que eu assim, poderia fazer? O só está considerar que ela é um desprezo. Yeah. que ela também é verdade. E tem coisas que a minha irmã nunca pôde, porque a minha é super-homem. E tem perguntas... Mas, mas também sou capaz também falar que eu nunca pude. Não, mas aquela que me falaram. É, por exemplo, nada é tra... um disse... exemplo do passaporte. Quem que é. quer saber como a mãe da é Flávia o Vaticano falaram, Ricardo? Quem não sabe como aquela é? carteira independe vai. Mas então, gente, que tá ligando tudo Santo dia, cala a cara e vai-se passaporte. O teu está frustrado? Bom. Mas ninguém sabe. É Bonante. Portanto, querer é que a é despede, querer a é labor por algum dia falar, você beque arma não para não falar baia. Muito um, já programa que fazia sobre passaportes. Bunoge. E cá para é lhe pega em chateal. O teu é metade direto na chateal. E cá. Que é justo. Quer lá também que aquele é, querer que, é, que é justiça

Il è tenuto integrato nel E che è normale, per noi, tenete solo Cosa? E Almando. E noi abbiamo visto il team in osso. E solo per i congratulazioni, no? Non è molto... Non è è molto... Non è molto...

Eu pelo bataqueira, nós não, não ignoramos um outro, não menospreza que que um antônio pode fazer. Neném, sou agradecido por falar falar, mano. Por parar né? Em, hoje é um pouco pela parte ativismo. E pelo por parar né? Eu quando gente, formado, formo como formador hoje. Ai, os que lá, que convite. A mim fazia, a mim fazia seis meses como formador, também entre campos. Como fazer é aquilo? Na Portugal. E, mas que ele não, não tua área.

Já veio a cerimônia que nós fazíamos. E um ganês, um alguém que vem como imigrante. E ele que é presidente de câmara de que comarca que tem tempo médio de Greenwich, que tem tudo que usa com nós, assim, que eu oh, tu que está falando maior entretenimento de Europa, que está né? E um imigrante que vem de Gana. Então nós estamos na, na Luxemburgo. Não tem que ser dosários, mulher que e que 300 essa. E que lá como me se pavude durante a passada. Para não fazer ela. contacto com nenhum. Não, espera, espera. deixa não, espera, espera. <coughs> só para me pagar. Para o papi, com todas as organizações de manjacos, de mandingas, de fulas que estão lá, para o papi, não, não né. tem... você fazer reunião com eles ainda primeiro. Porque é importante. Tudo que usa. Nota Data não anda, não está curto, não está caído, não está cedo, como o não está anda. E tem parte que não tem como usar nele. Essa é falar, uma palavra que me pediu para o Judan, para que não faça, não, não está diz a partidos políticos, que não fazem nada, mas grupos e mandandades de, de raças, de tabancas que está lá, para não fazer reunião com para ser filhos deles próprios, para integrar na política daqui de da terra. Para é poder conhecer a realidade de Luxemburgo. Trinta é por... cabrianos 30 Trinta cabrianos, só quatro com qual qualifica. Agora imagina se trinta quinhentos bairros não com qual qualifica. Então, o que mão, a bosta lá, uma vive lá. Bom, na pediu... Período... É... almando obisa usi kuma ami sempre nha vida nvivi sempre fora portugal no naespanha nbina suisa kanto ano nbina alsert nbiina brucela nvivigobiba paka brucela ma nchiga na brucela nojaintskumasit batchiaa brucela ivina sas Estando na rede na coisa na fronteira com a província de Luxemburgo, mais igreja, não? Béxico. Sim, mas, como está falado, e uma olha aqui coisa, porque é a comunidade, não? Ele tem bar, e gosta a pagar caro, o valor local de Vendas, em tudo, e tudo mais. Então, a minha mãe, coisa

e nope, vin, vin nan, ah, n ka sipi, n ka sipi sin kou fwa la vin nan, pwèk yon misi wase mbè, an ti nan bè pa peke, bè pa pek kou, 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 sin dè kou, pwèk lòk, mè lòk fwèk dè pa, n ti lòk somè, mè mè njer, n genè, pwèk a, mè ngana waj chika lavan konta sitosan lè koumounidade, kare vin, atoush, esi nan lè kou nan pwèpèder, nan atoush, atoush, nèk lèk nanèk yo moranel, lèk yo moranel, pwèk m

o que é que eu me sinto para pegar o Pico Baltasar e é deixar ele falar? <coughs> Mas pronto. Felizmente, a linha caiu. E não pedi tudo alguém que está na Luxemburgo. Tudo alguém que está na Luxemburgo. Eu me sinto para 2029, se Deus dá no vida até lá. Porque não chega as candidaturas para a comuna. Para não ter mais guineenses usado de que é sou Atriz gente que sou JP Ranira com Kudala com Antônia. Antónia. passa para aqui, não tem como se trabalhe de casa. Que ela que na Pili Baltazar e também tem uma jabinisule. Portanto, Se uma Baltazar de volta, mas que é que acontece? Com a Declina. E, para ter, ter tudo as associações de filhos de Guilherme Luxemburgo para não ter uma reunião com ser presidentes ou ser comissões porque o menino de 15 anos de 14 anos 2029 e tem direito e poder ser o candidato aqui lugares então assim não tem como ser ok que elas querem integração tem que ter não né? vou ter nem manga de gente lá para Deus abençoar a voz que tenho uh... na própria meu negócio para o a viver tanto não está uh, na cabalha. final basta lá vou fazer um programa especial não com para diálogo fazer um programa especial sobre integração Espera para entrar liga mais que que na para não fazer um programa só sobre sobre integração

mas é coisa séria de escola para alguma, para Bélgica, a mim funcionário de Estado de Bélgica, então não é comum poder fazer aquilo bom, a mim que não pode, a não ser uma pessoa ali explicar, porque ele é tem influência na. Até na falar de Bélgica, Bélgica não, mas a escola passou com todo, tu não falas de Bélgica, o que é o papa de Luciano, o que é o papa de Jabumane, o que é o papa de Vina, vou vou cá fazer eles favor, vou cá não fazer eles o que não, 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 olha só, hoje como é, é falando falando de coisa de atos, hã

Jebou ligan, jebou, jebou manen hmm. Jebou ligan ya Deji Teleji, deji nan dijvou Ngane konsike peka chamada Logo, os legal Jebou, i fwene un konsa kouman E fwese Li pejens grafasilou nan Almanye Vinti wastembro I kate la konviti E komu Koutan, dou gintzi Asosiasyon koutan Angede fundou pa jula stadou di gine mo tɛ ne. bon n fa la jɛbuna wu. n fa la a bo NPS kɔmi partenaire comission producteur de PES. o oye. ja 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 i di PTG i di PTG. nde ye n ja go. ndax indi pene ntoma te di PTG n ma jago te ne mo te ju da ko gine gine senn bɛ a mi kɔrɔ kɛ kɛ kɛlen mo fana kɔ ye nja kɛlen pese ko ma comission producteur de kii kuma de. De Bruxelas, ser Luciano como presidente, na Polícia, o número é quando o canto conflito com o Messi, para o problema para a Alemanha. Entendeu? E foram aquela e houve caso, ninguém liga, ninguém fala nada. Então, agora, eu não liga, eu penso outra coisa, porque dá dou umas ideias, sem preocupação, mas coisas que a gente tem aqui, né? Que é da Alemanha, que eu não penso a mim. Eu não falo de fazer liga um de Alemanha, eu digo assim, um bocado um de absurdo. Okay.

Armando O influência, já tem quatro de certas Já ainda muito, muita coisa, contentores para, para o de Titi, que zona de Kinara. Portanto, já vou na, vai na contribuir fora aquilo. Ele convite para mim mais, fazer uma festa para porque sempre tudo, 23 de janeiro

agora <laughs> a tchau tchau tá. ah, gente portanto um, esse era um programa que não fazia uh, Alberto aqui com Nando que eu consegui entrar mas eu acho que foi um dia bem aproveitado um assim um, um, tá, 50 anos que não nem celebrar o próximo mês. se vale a pena não celebrar ou não, pena outro dia, se Deus quiser. Bom, muito obrigado. Está muito cansado, mas infelizmente não é divisionou a fazer um programa de educação cívica especial, não é? Com o uh, Alberto e com o Nando, para não poder para acerca de Noguinha. É 50 anos que não é bem. Vale a pena não celebrar ou não? Que é que os novos governantes de Birifati, como é que não pode pelo menos chegar onde é que, não é de sal, onde é que tu vai é Será que vale a pena? Vamos celebrar? Muito obrigado.